E o quarto episódio do The Boys já está no ar e vamos falar sobre ele depois da vinheta, porque tem muita coisa para ser considerado e eu estou preocupado com o futuro dessa série. Depois da vinheta, segura aí. Olá, sociedade de consumo pop, estamos de volta, esse é o mais uma coisa no canal 4 Coisas, sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Muito obrigado por ter clicado nesse vídeo e decidido passar aqui alguns minutos comigo. Quero te convidar a interagir de alguma maneira nesse canal, deixa um like, deixa um comentário, porque fazendo isso você vai receber mais notificações do YouTube. YouTube quer que você interaja, que você engaje com o canal para ele te mandar mais conteúdo. Então faça isso, por favor, para você não perder um vídeo aqui do 4 Coisas. Também assina e ativa o sininho, que é sempre bom. No sininho lá tem a opção receber todas as notificações. Por favor, clica também. Vamos lá, porque é muito conteúdo desse canal aqui. Às vezes a galera fica perdida e não sabe se já assistiu, já saiu coisa nova. Vamos lá, vamos falar de The Boys. The Boys, eu fiz aqui uma crítica sobre os 3 primeiros episódios. Eu tinha falado 4 primeiros episódios, mas eu não tinha visto 4 não, tá? Tem gente que recebeu até o 7º episódio, mas não foi o meu caso. Eu não recebi nada, eu só assisti junto com vocês. E os 3 primeiros episódios, fiz aqui uma consideração, uma ponderação sobre os rumos que a história de The Boys está seguindo, né? Que o The Boys continua chocante, The Boys continua engraçado, The Boys continua com sua sátira política afiada, com sua sátira social colocada, mas eu fiquei muito preocupado com os 3 primeiros episódios sobre as histórias e os novos elementos de tramas que entram em The Boys. Me parece que ou são coisas bastante forçadas para encher a história, para encher linguiça, melhor dizendo, ou são simplesmente repetições do que já foi feito. Talvez nesse 4º episódio, as cenas que mais chamaram atenção e que mais chocaram pela sua força dramática e virulência e violência foi o retorno do Capitão Pátria ao laboratório onde ele foi testado na sua infância, na sua adolescência. E ele tem aquele momento de se vingar de todo mundo que o tratou mal nessa época. E é um banho de sangue, é um banho de sadismo, mas que fazem parte da loucura e da completa falta de humanidade do Capitão Pátria, que é plenamente explicado na série. Porém, apesar dessas cenas serem visualmente muito incríveis, muito, muito fortes, os diálogos, a interpretação do Anthony Starr é primorosa, deu um M pra esse homem. Apesar disso tudo, é uma repetição de algo que ele já fez. O Capitão Pátria já foi atrás das suas raízes e se vingou. Inclusive matando o pai dele, né? Ele já visitou as raízes. Toda temporada é a mesma coisa. O Capitão Pátria tem um surto psicótico, aí ele volta às raízes, descobre mais um pouquinho sobre quem ele é, mata todo mundo e segue a história. Aí na segunda temporada faz isso. Na terceira temporada descobre lá o negócio do Soldier Boy, também é uma coisa. Repetição da mesma coisa. É a mesma trama se repetindo com uma outra, em outro lugar, com outro elenco. A história toda dos The Boys, propriamente ditos, da missão deles de acabar com o Supers, de derrubar a Void, repete as situações. Aí eles vão pro lugar, aí eles enfrentam o Supers, eles quase morrem, mas todos escapam, e aí tem uma coisa de última hora, e é de novo a mesma coisa. The Boys está se repetindo demais. Talvez essa série já deveria terminar. Talvez a série tivesse que acabar na terceira temporada. Acho que The Boys está se repetindo muito. E eu acho as tramas novas chatas. O pai do Rio... Pô, pai do Rio pra quê? Não sabe? Ah, agora ele joga um composto V nele, o cara vai virar um super-herói. Nossa, que legal. O pai do Hugh tem uma história interessante com o The Boys, porque o Hugh, nos quadrinhos, é inspirado nele, no ator. E você vê que eles são muito parecidos. Só que ele era velho demais quando fizeram a adaptação, então fizeram ele o pai do Hugh pra poder fazer sua homenagem. Bacana, legal, boa. Mas quando ele volta, ah, meu pai teve um derrame, fica aquela lenga-lenga, parece a mãe dele, sabe? Quem tá interessado nisso? É uma trama que não avança. A trama do A-Train, com as suas, do trem-bala, com as suas dúvidas e a redenção dele, ele
é tentando arrumar suas questões, seus crimes, seus arrependimentos com a família dele, com o próprio Huey. Também uma coisa que já foi trabalhada em uma temporada e tá de volta. A Luz Estrela está perdida. Ela não serve pra nada nessa temporada. Ela simplesmente anda de um cenário pro outro, tem uns diálogos lá, será que eu volto a ser Luz Estrela, será que não? Tá perdida. Tá perdida. Aí inventam que, ah, não, ela já fez um aborto. Isso nem foi citado em hora nenhuma na história. Inventaram agora pra ter alguma coisa. O que mais? A história do... Porra, o Black Noir, cara. Qual é a do Black Noir? Aquele cara ali falando. Que coisa mais sem graça. A coisa mais sem graça. O Profundo, a mesma coisa. Ah, Profundo com os bichos aquáticos dele. Ah, ele com aquela autoestima baixa dele. Mesma coisa. O personagem vai, volta e fica na mesma. Não anda. Os novos personagens até eu gosto. A Mana Sábia é um personagem interessante, é um personagem estilo Lex Luthor, um gênio do mal que ainda não tinha sido explorado no The Boys. Eu gosto da personagem. Aquela cena, inclusive, do Lobotomia é bizarra. Eu gosto da Espoleta também. Gosto de trazer essa coisa do teoria da conspiração. Gosto dos personagens novos, mas de resto é a série enrolando. O Bruto, cara, não tem mais pra onde ir nessa série. Bruto entra pro The Boys, Bruto sai do The Boys, Bruto entra pro The Boys, Bruto sai do The Boys. E não avança. Ah, o moleque, cuida do moleque. Ah, o moleque que tá com o Homelander. Ah, o moleque que tá com o Capitão Pátria. Ah, tu cuida do moleque, traz o moleque. Vai, moleque, volta o moleque. E não avança. A história não avança. Eu não estou gostando dessa temporada de The Boys, não. Não é pelos motivos que muita gente não está gostando. Eu gosto da sátira política. Eu gosto da sátira política pra todos os lados. Acho divertido. Eu acho que The Boys acerta na sátira política. Mas ele está se tornando uma série com uma história ruim, salpicada de esquetes de sátira política e social engraçadas. Como eu falei outro dia, é tipo um Thor, Amor e Trovão para adultos. É um monte de esquetes numa história que tem um fio fraco. E ainda mais pelo fato de estar na quarta temporada e essas tramas começam a se tornar muito repetitivas, na minha opinião. Mas eu quero saber a sua. Escreve aqui embaixo. Daqui a pouco a gente tá de volta com mais assunto da cultura pop. Pode escrever aqui que a gente vai conversando. E depois da vinheta vão aparecer opções do canal pra você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.